falou de sentimentos, sabe? São os meus. E nos da Bianca. Ele é meu melhor amigo. A gente não aguenta ficar separado. Nossa, vem ele, gente. Ele adora isso, né? A senhorita promete não aprontar mais. Cacá, você está aí. Promete não ajudar? Prometo, mãe. Eu prometo por mim e prometo pelo Felipe. Pessoal do YouTube, esta é a Karina, a nova estrela do canal mais acessado da internet. Cara, o que você tem a dizer ao seu fã-clube que já fez até comunidade pra você no Orkut? E a lareirazinha está uma lareira zona. Para, Toninho! Ah, Karina. Que uma Carol. Carol. Tô afim. É que ela fez a unha hoje, ela tá mostrando pra vocês, ó, tá vendo? Ela quer mostrar que ela fez a unha, cortou a cutícula, aparou as pontas. Aparou as patinhas. Né? Cacau, Quer que eu fique assim, ó? Tá muito frio aí, Carol. Ah, não, é sério. Não, agora eu não tô. Vamos fazer, pode trabalhar, vai. Eu vou orar, ô pai, faz ela deixar eu filmar, pai. Olha lá, o senhor te mandou fogo. Manda fogo, pai. Queima. Queima.